E aí galera, beleza? Estamos aqui com mais um vídeo do canal. Então esse é o segundo vídeo. É o primeiro vídeo eu ensinei para vocês tutorialzinho básico, como funciona o aplicativo, como fazer a primeira automação e como eu prometi no primeiro vídeo, nesse segundo vídeo eu vou ensinar para vocês a como trabalhar com condições. Então nesse vídeo a gente vai aprender a como trabalhar com a condição em cima de alguma entrada do usuário. Ou seja, ele vai digitar alguma coisa e se aquela informação corresponder ao que a gente quer, exibir uma coisa, se não exibir outra. Um exemplo disso seria se o usuário digitar senha correta, senha correta, se não, senha incorreta. Então vamos lá, galera. Bom, antes de mais nada, queria pedir a vocês que deixassem o like, deixassem algum comentário para mim saber se vocês estão gostando e se pudesse se inscrever no canal. Então vamos lá, galera. Vamos começar a criar nossa automação. Primeiro de tudo, galerinha, a gente vai começar colocando aqui o bloco de entrada de informação do usuário. A gente vem aqui em interface. A gente vai vir aqui, ó, nesse dialog input. Vamos colocar ele aqui e vamos ligar. Antes de mais nada, eu vou entrar aqui para explicar para vocês como funciona. Aqui é o título, por exemplo, aqui a gente vai trabalhar simulando uma entrada de senha. Então vamos colocar aqui, digite sua senha. Aqui, input type é o tipo de entrada, galerinha. Se é texto maiúsculo, texto com uma linha, número, e-mail, PIN, senha. A gente vai deixar aqui, galerinha, esse aqui do PIN, que tá falando a descrição também cortada, para a entrada de número, né? Como se fosse uma senha que esconde os caracteres. Então a gente vai deixar aqui o PIN. Se você quiser fazer outros testes, você deixa textos, né? Esse aqui a gente não vai mexer agora, eu vou ensinar mais pra frente. O hint aqui é a dica, né? A gente vai colocar aqui a dica como senha. Esse pré-populate é a palavra que fica. Esse sim aqui é aquela palavra de fundo que quando você começa a digitar alguma coisa some. E essa é a palavra que já vem mesmo digitada. Então a gente vai deixar aqui um exemplo. Quatro estrelinhas, só um exemplo. Tempo, esse aqui campo a gente não vai mexer. Notificação, channel também não. E esse aqui, galera, a gente vai deixar ativado sempre para quando a nossa automação a gente começa a nossa automação a janela aparecer de cara. Senão, se a gente não deixar ativado, a gente tem que puxar a notificação e clicar na janelinha. Vou deixar ativado. E aqui, galerinha, esse último campo, que é um dos mais principais, é onde vai ficar salvo o que o usuário digitar. Então, é aqui o que a gente chama de variável. Variável é uma espécie de um espaço, né? Um espaço assim na memória, onde vai ficar aquela informação. No caso que o usuário digitar, a gente vai dar um nome, a gente pode dar um nome qualquer para isso. Nesse caso aqui, a gente vai colocar aqui o nome de senha. O que o usuário digitar vai ficar armazenado nessa variável, senha. Então a gente vai vir aqui, vai salvar e a gente vai aqui dar início só para vocês entenderem. Start. Então, digite sua senha, ele vem já com aqueles quatro estrelinhas que eu dei o exemplo. Se a gente apagar aqui, ele vai estar de fundo escrito senha, aquele campo hint. Então, por exemplo, a gente digita aqui 1, 2, 3, 4. Dá OK. Beleza, não tem validação nenhuma. A gente vai vir, galerinha, para validação. A validação vem aqui, a gente vem no campo aqui, General. Esse aqui, ó, Expression True. A gente vai ligar aqui embaixo do Yes. O No não, porque o No ele só vem por esse caminho aqui quando o usuário ele começa aqui e se ele apertar para cancelar. Então a gente quer que quando ele coloque uma senha, venha prossiga aqui. Então a gente vem aqui e liga aqui. Como funciona aqui? Aqui, galerinha, é basicamente uma condição bem clara, bem fácil de entender. Ou seja, se a senha, né, que a gente digitou lá, a variável senha for igual, por exemplo, 1, 2, 3, 4, exibe senha correta. Se não, se for qualquer outra coisa, exibe senha incorreta. Então a gente vai colocar aqui na nossa fórmula, né? O se já vem da própria fórmula. Então, se a senha, ele aparece aqui, ó, já a variável que a gente criou, senha, for igual, a gente pode dar um espaço aqui, mas não tem problema se dá ou não. For igual, por exemplo, 1, 2, 3, 4. Se sim, a gente tem o um caminho do sim aqui, a gente exibe aqui, a gente vem aqui em interface, vamos colocar aqui Dialog message para exibir uma mensagem.
A gente coloca aqui um nome qualquer, vou colocar aqui um exemplo que é aviso senha correta, certo? Aqui é o botão, a gente coloca aqui um botão, vai sair e sempre ativa aqui para aparecer a janela diretamente. Se não, se a senha não for igual a 264, for qualquer outra coisa, vamos copiar já esse bloco aqui, certo? E vamos colar ele aqui. A única coisa que a gente vai mudar aqui, ligando no não, a senha vai ser incorreta. Incorreta, certo? Salvar. Então vamos ver se está funcionando. Vamos dar start aqui e vamos digitar uma senha. Vamos digitar qualquer coisa aqui, qualquer número. Dá OK. Opa, senha incorreta. Sair. O que a gente escreveu lá, aviso. Agora a gente vai digitar de, começar de novo e vamos digitar aqui. 1, 2, 3, 4. Dá OK. Senha incorreta. Nesse caso, galerinha, o que aconteceu? Não foi validada a senha por um motivo. Foi bom que aconteceu isso para vocês entenderem. Toda vez que a gente vai fazer essa comparação, a gente sempre tem que colocar esse valor que a gente quer comparar em aspas. O que a gente vai digitar, seja textos e números, dependendo do caso. Mas a gente vai ter que colocar aqui entre aspas. E vamos vir aqui e salvar e vir novamente. Então vamos testar aqui qualquer outro número. Beleza, senha correta. Vamos dar start. 1, 2, 3, 4. Senha correta. Então agora vocês viram que, beleza, senha correta. Então basicamente é isso, galera. A gente trabalhou com entrada de usuário, onde a gente fazia uma validação. Se a senha for tal, faz tal coisa. Então é isso, galera. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço e até a próxima.